Muito bom dia, moçada ligada no ifsurf.com.br. Manhã de quinta-feira, neste momento, 7 horas da manhã. Quinta-feira, 2 de maio de 2013. Já estamos aqui em frente à Guarita 77, em Capão da Canoa. Uma manhã com tempo bom, sol, mas ainda ondas muito pequenas. Ondas de menos de meio metro, condição ainda força barra. Além disso, hoje volta o vento nordeste a soprar, já sopra com intensidade moderada, deixa o mar já mais encrespado e as ondas quebram irregulares. Sem boas opções por enquanto, não há corrente, a água segue com boa temperatura. Short, manga curta, a roupa indicada para o surf. Teremos 2 dias entre hoje e amanhã, vento nordeste deve manter a condição deteriorada e a partir do sábado, nova frente fria pinta na área e teremos mudanças no tempo e nas ondas. Gruda nos gráficos de previsão do IFSURF e também nos as fotos boletins aí de Capão, Atlântida, Tramanda e Imbé, sempre ligado no IFSURF para não perder nada. Boas ondas e até mais! You know that life and love is a heavy, heavy load. When I missed her calling, man, why don't you come round no more? When I missed her calling, man, don't you hear me trouble call?